E aí, mundo! Como vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem. No vídeo de hoje, eu vim responder a book tag de A a Z. São 26 perguntinhas literárias, uma para cada letra do alfabeto. <music> Eu achei essa tag bem divertida, então eu decidi vir responder. E é interessante também para vocês conhecerem um pouco mais os meus hábitos de leitura. Como eu falei, são 26 perguntas, começando cada uma com uma letra do alfabeto, e vão ser sobre coisas diferentes aí. Mas antes de eu começar a responder, não se esquece de se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrito, de deixar o like no vídeo, ativar o sininho de notificações, de me acompanhar nas outras redes sociais, o TikTok, o Instagram, o Scooby o link para cada uma delas vai estar aqui na descrição. Se você for comprar alguma coisa na Amazon, seja um livro, um lápis ou um liquidificador, compra por. Por favor, usando o meu link. Você faz a sua compra normalmente, não muda nada no valor, só que você me ajuda com uma pequena comissão. E também convido vocês a fazer parte do clube de membros do canal. Apoiando no Catarse, você participa do nosso grupo no Telegram, onde a gente conversa muito sobre muitas coisas, tem leituras coletivas, tem sorteios, tem presentes. O link para você apoiar, saber mais e tal, vai estar tá passando na tela e vai estar tá na descrição também. As perguntinhas da tag vão estar todas listadas aqui na descrição também, para caso vocês queiram responder em algum lugar, ou responder aqui nos comentários mesmo. A primeira perguntinha, né, pro A autor favorito. Minha autora favorita é a Ursula Le Guin. Ela escreve livros de ficção científica muito criativos e sempre abordando temas sociais, temas políticos, falando de gênero e sendo bem filosófica, bem profunda. Eu até agora favoritei basicamente todos os livros que eu li dela e eu quero ler todos os livros que ela já escreveu. B. Bebida preferida durante a leitura. O que vocês acham? E nem, nem porque, nossa, eu sou muito saudável, eu bebo 2 litros de água todos os dias. Não, gente, é só porque eu gosto de beber água, eu realmente gosto. E eu não gosto de café, eu não gosto de chá. Eu gosto de suco e coca, mas não vou pegar um copão de coca para beber junto com o livro, né? Citação literária preferida. Não terei medo. O medo mata a mente. O medo é a pequena morte que leva à aniquilação total. A frase mais icônica de Duna, eu adoro, é um dos meus livros favoritos, eu amo esse livro. Incrível, incrível, genial. Ficção científica com ecologia, com tramas políticas... É perfeito, não tem defeitos. E também, o eu é um universo. É uma frase do meu livro favorito, da Ursula Le Guin. Também uma ficção científica, que é muito doido. E assim, eu amei, é muito lindo. E essa frase tem muito significado. Ela faz tanto sentido ali onde ela tá encaixada na história. A gente faz parte do universo, como se a gente fosse um universo. Sabe quando a gente pensa, nossa, o universo é tão vasto, e a gente é tão insignificante? Não, porque na verdade, a gente é o universo. Pode até parecer meio bobeu aqui falando, só que no livro, eu achei espetacular. D Detestou ler? Nossa, tem vários. Tem muitos aí que eu não gostei, mas eu vou falar do último que eu li e não gostei, que foi After. Eu li esse aqui como uma espécie de desafio aí para um vlog, vou deixar o vlog até aí nos cards, e realmente não gostei. Quase 600 páginas de personagens insuportáveis, de uma história que é uma grande lenga-lenga. Não é o pior livro que eu já li, mas realmente foi uma leitura bem desprazerosa. Outro que eu detestei também, Bridgerton. Eu li o do que eu, e gente, que livro chato. Que livro chato. Tem coisas muito problemáticas nele também, mas é um livro arrastado, meu Deus. A relação de irmãos ali, da família, mãe, é legalzinha, bonitinha, mas é um livro chatíssimo, além de ser problemático. E está lendo. A minha leitura atual é Madame Bovary, é um livro francês clássico, de uma mulher que ela não sente propósito, não sente paixão pela vida, e acaba tendo alguns atos questionáveis. Por enquanto eu tô curtindo, é uma leitura tranquila, que tem frases bonitas, só que ele é muito descritivo. Ele às vezes é um pouco cansativo de ler, porque ele descreve as coisas assim, ai, ah, vai descrever o ambiente, que ela tá nos mínimos detalhes. E ele é um dos livros que eu tinha colocado como meta de 25 livros clássicos para ler antes dos 25 anos. F, feliz por ter dado uma oportunidade. É aquele livro que você não ia pegar para ler aquele momento, ou que não é a sua cara de leitura, você não ia pegar para ler, e você resolveu dar uma chance e se apaixonou. E eu acho que eu tenho memória muito ruim porque eu não consegui lembrar muito. Provavelmente tem vários aí que eu falei, ah, não sei se vai ser para mim, e aí eu li e adorei. Mas assim, o que eu lembrei de cara foi Macunaíma do Mário de Andrade. É um livro nacional, gente, que falam que é chato, que tem uma nota baixa, e aí a gente colocou isso aqui para leitura coletiva. Eu pretendia assim ler esse livro em algum momento, mas se não fosse a leitura coletiva, esse momento não ia vir, ó, e eu ia deixar muito pro futuro. Só que por conta da gente ter marcado a LC, eu li e gente, eu adorei. Virou um dos meus favoritos, eu amei, é um livro divertidíssimo, muito doido, muito fantasioso, eu achei muito legal e eu agradeço muito a gente ter tido a ideia de pôr em leitura coletiva, porque senão eu ia demorar muito para pegar para ler e ia tá perdendo uma grande história. G, gênero literário que não lê. Eu leio de tudo, eu sou bem eclética, adoro vários tipos de livros. Leio fantasia, leio biografia, leio livro de reportagem, leio livro de terror. Uns um dos gêneros de ficção que eu menos curto é o de romance. Quando é só um romance romântico, eu leio sim, só que não é com muita frequência. Só que um gênero que eu não vou ler de jeito nenhum, de jeito nenhum também não, porque eu já li alguns e dependendo, assim, tem alguns que dá para salvar. Mas enfim, é autoajuda, principalmente autoajuda financeira, só que é daquelas pessoas coach, que assim, só vai ter um monte de ideia Vazias, tentando impor algo que não vai funcionar Pra todo mundo Por exemplo, o Milagre da Manhã, sabe? Esse tipo de livro eu prefiro passar longe H, Hardcover ou Paperback Que é capa dura ou capa comum E antes, gente, eu até era um pouco fissurada Em livros capa dura, eu preferia muito Só que atualmente, para mim, tanto faz, eu gosto dos dois Acho que depende mais da coleção que eu tô fazendo, sabe? Por exemplo, tem alguns livros clássicos Que eu prefiro a edição da Antofágica Aí eu prefiro capa dura Mas esses livros que ai, tem a edição de luxo ou a edição normal? Eu vou preferir a mais barata. Eu vou preferir o que tem a capa mais bonita também. Não fico muito nisso de capa dura ou capa normal, não. E internet ou livrarias físicas? Gente, eu acho que isso todo mundo concorda. Na né? livraria física, a gente vai para conhecer novos livros, pra olhar a edição, pra cheirar assim, ver a história, como que é a diagramação e para comprar. A gente compra na livraria online. A gente compra na Amazon, a gente compra onde tem promoção, onde é mais barato, né? J. Julga um livro pela capa? Sim, quem não? Quem não julga um livro pela capa? Claro que eu não vou deixar de ler um livro só porque tem capa feia. Eu também vou olhar sinopse, vou olhar resenha, tal. Só que assim, se eu estiver olhando numa livraria, é muito mais fácil me interessar por um livro que tem uma capa mais bonitinha do que por um que tem uma capa feia. Se o mesmo livro tiver duas edições, um com capa mais bonitinha, eu vou comprar o da capa mais bonitinha. Gente, eu julgo todo mundo tudo por aparência. Por que eu não jogaria um livro pela capa? K, Kindle ou livro físico? Audiobook. Eu leio também no Kindle, leio também no livro físico, mas assim, audiolivro vai superar tudo. É, L é o livro mais longo que já leu. E o maior livro que eu já li foi It's a Coisa, do Stephen King, que tem mais de 1.100 páginas. Por enquanto, esse aqui está batendo recorde, né? Um livro de terror que tem uma criatura que se transforma no maior medo das pessoas. É uma história bem famosa que eu curti, apesar das suas esquisitices. Tem coisas bem bacanas, a relação dos personagens é muito legal. E assim, é um livro gigante, sim, mas eu jurava que já tinha lido algum livro maior. Tô precisando ler mais calhamaços. M, momento mais importante da sua vida literária. Gente, essa, essa pergunta é um pouquinho difícil de pensar. Mas eu acredito que o momento mais importante foi quando eu descobri o Booktube. Quando eu pesquisei no YouTube e vi que tinham pessoas que falavam sobre livros. Isso fez eu começar a ler muito mais, eu resgatar esse hábito de leitura que eu tinha, que tinha deixado um pouco de lado na, na minha adolescência. E também foi o que fez eu criar o canal. Que foi como eu consegui me conectar com muitos mais leitores, conhecer novos livros. E é uma das melhores coisas que já aconteceu, não só na minha vida de leitura, mas na minha vida como um todo. Gente, também a Bienal. A Bienal é um ponto importante. A primeira Bienal que eu fui, que eu acho que foi lá em 2012, foi incrível, eu me senti num lugar ideal. E também a primeira Bienal que eu fui depois da pandemia, que foi a primeira Bienal que eu fui tendo um canal. Foi muito legal ser reconhecida, ver minha cara lá no telão, foi muito bom. Tem vlog dessa primeira Bienal que eu vou deixar aqui nos cards. N número de estantes que possui. Eu tenho quatro estantes e um carrinho de livros. Eu tenho essa estante aqui, tenho essa daqui, essa outra aqui. Essa outra aqui, a quarta. E o meu carrinho de livros. O, obsessão literária. Gente, outra pergunta difícil. A minha resposta que eu pensei pra isso foi o Scooby. O Scooby é aquela rede social de livros que você coloca o que que você tá lendo, o que que você quer ler e tals. E gente, eu sou obcecada em ficar olhando o que as outras pessoas estão lendo, quantas páginas eu já li. Eu coloco um livro, eu já vou atualizar o Scooby. Eu acho que é meu vício em redes sociais que faz eu ser viciada até na rede social que é só de livro. Gente, a minha obsessão é tão grande que o meu irmão leu o primeiro livro dele, eu já criei um Scooby para ele, pra colocar que ele leu aquele livro. E eu fico incentivando as outras pessoas a criar Scooby. Eu acho que essa é a minha obsessão. Mas eu realmente acho o Scooby muito útil você cataloga lá tudo que você já leu. É só com o Scooby que eu consigo lembrar de alguns livros que eu já li. Acho que se um dia o Scooby acabar, eu vou perder um pedaço de mim. P. Personagem de livro que provavelmente namoraria na escola. Ai, gente, essa é muito fácil. Faz uma mais difícil. Que é isso, gente? Tem umas perguntas aqui que eu acho muito difícil de responder. Eu não sei responder isso. Eu não tenho um crush literário assim que eu li em um livro e fiquei Ah, meu Deus! Queria que eu fosse uma pessoa real para namorar. Não tem. Não consigo pensar em ninguém realmente. A única pessoa que eu pensei foi o Pita de Jogos Vorazes. Que eu acho ele um amor. Mas assim, também não é. nosso maior crush. Não sei se eu namoraria com ele no ensino médio. Não sei. Ele provavelmente não ia querer namorar comigo. Que? Quantos livros tem para ler? Essa pergunta. É gatilho? Essa pergunta é, é pesada para mim, porque assim, são muitos. Eu acho que 60% da minha estante é de livros não lidos. São cerca de 950 livros que eu ainda não li. R. Ressaca Literária. Quando foi a sua última? Ressaca literária é aquele momento que você não consegue ter a vontade de ler, sabe? Você não consegue engatar em nenhuma leitura. Eu tenho até um vídeo aqui no canal em que eu falo como sair da ressaca literária, como evitar entrar e tal, eu vou deixar nos cards. Mas assim, ultimamente, como eu tô sempre lendo um livro atrás do outro, é mais difícil entrar em ressaca literária. E quando eu entro, normalmente dura só uns três dias por aí. A última que eu entrei, eu acho que foi depois que eu li A Quarta Asa. É um livro de fantasia que eu li até em vlog, que era um livro muito extenso, que não chegou a ser ruim, mas não tava uma leitura muito pra. Prazerosa, tava muito arrastada e eu demorei muito pra ler, muito mesmo. Então quando eu terminei, eu fiquei sem saco, sabe? S. Série que precisa acabar. Duna. Gente, tem muitas na verdade. Eu sou aquela pessoa que leu o primeiro livro e demora seis anos para ler o segundo, mas eu acho que a principal é Duna, porque eu li o primeiro livro, acho que faz três anos, e eu adorei. Um dos melhores livros que eu já li, e nunca li o dois. Mas eu pretendo ler o dois esse mês ainda. T. Três dos seus livros favoritos de sempre. Nossa, eu tenho muitos livros favoritos, mas tem os top dos top, né? Como eu já citei Duna e já citei A Curva do Sonho, eu vou falar aqui: Kindred, Psicose e Terra Sonâmbula. Os três melhores, os três perfeitos. Kindred é um livro de ficção científica com ficção histórica que fala de racismo, de laços de sangue e da facilidade com que a gente consegue se acostumar com coisas absurdas. Terra Sonâmbula é um livro do Moçambique que se passa durante a guerra civil e a gente vai ver algumas pessoas tentando sobreviver e viver. Nesse meio e vivendo aventuras, vivendo coisas fantásticas, é uma história muito linda, muito linda, parece um sonho. E Psicose é um livro de horror psicológico clássico, aí que tem um ótimo final e, assim, ele é muito reflexivo, ele fala sobre como coisas do passado afetam a mente das pessoas. Eu indico muito esses três livros, eles são facilmente os melhores que eu já li na vida. O último livro que leu. A minha última leitura foi Homens Pretos Não Choram. É um livro nacional de contos que vão falar de masculinidade, de vulnerabilidade e de diferentes experiências de vida de homens pretos. Eu achei lindo esse livro, eu amei muito os contos. E ele foi leitura coletiva do clube de membros do canal. Como eu comentei, todo mês a gente lê um livro juntos e aí em junho a gente leu esse e eu amei. Inclusive, entra aí no nosso grupo para você ajudar a gente a decidir qual livro a gente vai ler em julho. Vê, voltará a ler. Eu não sou muito de fazer releituras, eu não curto muito, porque eu sempre penso, ah, eu posso estar tá lendo um livro novo em vez de relendo um antigo, sabe? E também porque eu prefiro manter a experiência que eu tive na primeira leitura. Mas eu acho que um que eu releria é Duna. É uma história tão fantástica, tão imersiva, que foi uma experiência de leitura tão única. Até quando eu assisti os filmes, me deu uma vontade de reler, de entrar nesse universo de novo. Então eu acho que Duna eu com certeza releria daqui a alguns anos. E acho que Dom Casmurro também do Machado de Assis, porque foi um livro bonito, mas eu não sei se eu captei tudo que eu tinha para captar quando eu fiz a primeira leitura dele. Acho que esse aqui eu também faria uma releitura mais para frente, para captar mais as coisas, as nuances, né? Talvez eu goste mais dele depois disso, porque assim, eu acho esse livro muito bom, mas não é um dos meus favoritos. Até do próprio Machado, eu prefiro outros. Prefiro Memórias Póstumas. Então acho que uma releitura desse daqui seria aproveitosa. W, Wishlist literária. O último livro que você adicionou na sua Wishlist, na sua lista de desejos. O último livro que eu adicionei foi Os Sussurros. É um novo livro da autora de O Impulso. Eu adorei O Impulso quando eu li, então falando que o Sussurros é tão bom ou ainda melhor do que o Impulso. É um livro de drama familiar assim, que vai falar de relações de vizinhos, relações de família, um livro que vai ter um clima tenso, e eu tô muito curiosa para ler. X marca o lugar. Qual o 24º livro da sua estante? Por que será que é o 24? Só porque é o mês gay? Só porque é junho? Bom, vou contar dessa estante daqui. Começando lá em cima. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 Pequenas realidades da Tábita King. É um livro com o seu toque de ficção científica em que a gente tem uma mulher que ela vive meio isolada, né? Ela tem uma relação familiar meio conturbada e ela é bem controladora tem obsessão por miniaturas. Até que ele encontra um jeito perfeito de complementar a sua coleção. É um livro muito interessante, eu gosto bastante da proposta dele e de como ele trabalha as relações familiares nessa situação absurda. Eu só acho que ele foi muito arrastado. Ele é uma leitura bem devagar de você fazer, as coisas são lentas, demoram a acontecer. Foi uma leitura meio parada. Só que eu quero até ler o um novo livro da autora. Ela é a esposa do Stephen King, né? Ela lançou um livro novo agora que chama Chamas Vivas. E eu já tô doida para ler ele também y y são livros jovens ou livros adultos Eu prefiro livros adultos. Eu leio livros jovens também claro só que muitas vezes quando eu leio livros com protagonista adolescente me irrita algumas coisas às vezes uma linguagem muito jovem, às vezes umas coisas muito bobas e aí eu prefiro ler livros adultos mesmo mas é mais uma questão de gosto né porque eu leio livros jovens também. <laughs> Qual o último livro que te manteve acordada até tarde? Eu não sou muito de virar a noite lendo, não. Só se eu tiver feito um desafio para mim mesma, ou sei lá. Mas normalmente, quando eu pego um livro para tentar virar a noite lendo, me dá muito sono. Mais um que eu peguei para responder essa pergunta é um que assim, era de noite, eu tava arrumando algumas coisas, e aí eu peguei pra ouvir o audiolivro e fiquei viciada. Eu precisei terminar aquele audiolivro antes de dormir. Não ia conseguir dormir antes de saber o final daquela história. Que é só um conto, na né? Evidência de uma traição da Taylor Jenkins Reid. É um livro epistolar, ele era. É narrado através de cartas que uma moça manda pro cara avisando assim, oi, tudo bem? A sua esposa está te traindo e ela ainda está te traindo com o meu marido. São os dois cornos se comunicando. É uma história muito envolvente e cheia de surtos. E acabamos. Esse foi o Z, a última pergunta desse alfabeto. Não esqueçam de deixar um comentário aqui pra gente ir conversando. Pode ser respondendo mesmo essas perguntas da tag para eu saber o que, que vocês gostam e tal. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.